Se você quer se destacar na sua cidade aí como lojista, como qualquer porta aberta de vendendo camisa, celular, brinco, pulseira, perfume, você tem que ter um excelente fornecedor. Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te contar tudo sobre a lista oculta de top fornecedores. Para quem não me conhece, eu me chamo Bruno, já venho trabalhando aí na área logística há mais ou menos uns 5 anos, tá, pessoal? E eu vim conhecer essa lista aí mais ou menos uns 6 a 8 meses aí, e pessoal, mudou toda a minha vida em questão de logística, tá, pessoal? Quando eu conheci esses fornecedores, eu trabalhava com alguns estilos de produtos, tá, pessoal? Eu ainda não tinha trabalhado com camiseta, não tinha trabalhado com tênis, não tinha trabalhado com perfume, era mais na parte tecnológica, com celulares, tá, pessoal? Com partes de celulares, com capinhas, películas. Quando eu conheci essa lista de top fornecedores ocultos, galera, mudou totalmente a minha vida, tá, pessoal? Eu já consegui abrir uma outra lojinha, tá? Já tem pessoas trabalhando lá. E pelo por que que mudou, pessoal? Porque você consegue, através dessas top fornecedores, comprar um produto original, barato e revender ele barato com um lucro alto. Esse é o segredo. Porque se você pega um fornecedor na sua cidade, porém, você não consegue comprar dele com um preço bom, sendo importado ou nacional, você não vai conseguir revender ele com um preço muito bom também. Então, o lucro ele acaba sendo menor, tá, pessoal? Então, você consegue alavancar suas vendas, porém, o seu cliente fica satisfeito pelo preço bom que ele está comprando e você recebe um bom lucro, tá, pessoal? Então, o segredo de ser lojista hoje é ter um excelente fornecedor, tá, pessoal? Então, sim, a lista Top Fornecedores funciona, ela vale muito a pena. Você que é lojista, já está no mercado, você que quer começar nessa área, começar a comprar produtos e revender na sua cidade, seja marketplace, seja Facebook, dentro da sua casa, abrindo uma lojinha, tá? Pessoal, tenha um excelente fornecedor. E sim, funciona a lista Top Fornecedores, tá, galera? Só tomem bastante cuidado quando vocês forem se inscrever e comprar a lista do Top Fornecedores, tá, pessoal? Tem muita gente vendendo ela pelo Mercado Livre, OLX, e é a lista falsificada. Cuidado com qualquer golpe aqui na internet, tá? Comprem a lista no site oficial deles, tá, pessoal? Vou compartilhar com vocês, vou deixar aqui na descrição ou no primeiro comentário. A lista me perguntaram se vem todos os contatos. Sim, vem, tá? Vem tanto o celular, vem o WhatsApp, vem os contatos do Facebook, Instagram. Você consegue todos os contatos dessa lista. São mais de 370 contatos de top fornecedores, beleza, galera? Se ainda ficou alguma dúvida, deixem nos comentários que eu respondo vocês. Se vocês puderem, deixe o like para ajudar esse vídeo e outras pessoas que estão querendo saber sobre lista top fornecedores encontrarem esse vídeo. Fiquem todos com Deus e um grande abraço.